Oi galera, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar minha coleção de vegetais caseiros. Dinheiro pra comprar? Se você quer ver esse vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal. Só arrastar a telinha um pouquinho, tá bom? Pause o vídeo primeiro. Comente. Aí se você gostou do vídeo, né? Já falando isso de primeira, que vocês vão comentar. Oi. Tá, é isso. Agora vamos pro primeiro vegetal. Então, se você quer ver esse vídeo, vem com eu. Solta a vinheta. Gente, primeiro vegetal é esses globos de farinha de balão, ó. Balão. Bom pra apertar. Ó. Esse não gruda na parede, ó. Não gruda. Mas o que importa é que tem. Vou deixar aqui. Esse eu fiz. Esse daqui também é um globo de feijão. Começa com os globos. Bem satisfatório. Eu vou mostrar algumas coisas que eu consegui numas troquinhas, tá bom? Que eu faço troquinha com a minha prima. E prima, se você estiver vendo esse vídeo, eu também, né? Se você estiver vendo esses vídeos, tô dizendo que tô patrocinando. O canal dela é Brincando com Cecília Diniz. Mais globo. Esse eu consegui numa troquinha dela. É bem grandinho, tá com furaco. Furou, olha. Furou. Ai, tá saindo feijão. Tá saindo. Que esse é de feijão também. Eu vou arrumar um jeito de consertar pro dia mesmo. Gente, aqui mais um globo que eu consegui na troca. Muito bom. Isso. Muito bom, ó. Vou mostrar outro canto. A minha unha está gigante, eu não cortei. Vejam os vídeos tudinho no canal dela, tem mais um globo. Teve um que estourou, que merda. Esse daqui que eu mesma fiz, né? Seguindo, trocando isso, não faz bolhas. Não é bom barulho. Tipo, esse e esses três gruda, mas grudam no outro, ó. Então, esses foram os primeiros globos. Segundo, os pop-its, né? Segundo lugar, os pop-its, né? Pra mim. Porque os globos estão sendo mais divertidos, estão virando sério. Vou mostrar um vídeo dos pop-its. De cartela de chiclete mesmo. Os que tem 12 são esses, mas eu tenho um gigante. Se você não viu, muito bom. Tem esse gigantão, que eu já fiz uma troca com ele, mas eu ganhei ele de volta. O vídeo, voinha, o vídeo. Minha avó perguntando com quem eu tava falando. Então essas molas é bem bonitinha pro São João. Então, já mostrei lá no TikTok e em outros vídeos. Voou mesmo. Eu fui embora. Isso é bom pra quando tiver no São João. Começou a chover.
Segundo esse negócio que eu fiz com troquinha, essa bola. Troquinha com a minha prima. Que a gente fez troquinha e não gravou. Por que não? Tem uns Paper Squish. Tem bastante. Né? Tem só um negocinho do humor, porque é uma merda. Triste. Tô séria. De papelão, tá bom? Se tiver, não faz. Então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, bye bye.